Olá, eu sou Juliana, professora do quarto ano da Rede Municipal de Governador Valadares. E hoje vamos iniciar a aula de geografia falando um pouco sobre divisão política do território brasileiro. Mapa do Brasil. O mapa do Brasil retrata cartograficamente o território brasileiro. Essa representação pode ser física, política, econômica, entre outras. Nós temos aí o mapa do Brasil com todos os seus estados. O mapa político do Brasil é a representação cartográfica que divide o país em estados ou unidades federativas, capitais, cidades e municípios. O mapa político atual apresenta 26 estados e o Distrito Federal. Essa divisão foi estabelecida por meio da Constituição Federal de 1988. Com a nova configuração, os estados de Roraima e Amapá foram elevados à categoria de estado. E a porção norte do estado de Goiás foi desmembrada, sendo criado o estado do Tocantins. Essa imagem, né? De todos os nossos estados. Divisão política do Brasil. O Brasil é uma república federativa formada por 26 estados, como disse anteriormente, e pelo Distrito Federal, que representa uma unidade da federação que foi instituída com o intuito de abrigar a capital do Brasil e também a sede do governo federal, onde está situada a capital do país, Brasília. Desses 26 estados, 17 são litorâneos e 9 são interioranos. E estão divididos entre municípios, que tem como sede a cidade. E os municípios estão divididos em distritos, que tem como sede as vilas. De acordo com o IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o território brasileiro possui uma extensa área de 8.514.876 km², que compreende quase a metade do continente sul-americano. O Brasil é composto por 5 regiões. Região Norte, Região Nordeste, Região Centro-Oeste, Região Sudeste e Região Sul. Região Norte. A Região Norte possui 7 estados, onde podemos localizar a Bacia Amazônica e a Floresta Amazônica. É a maior das regiões, porém a menos povoada. O clima predominante da região é o equatorial. A região Nordeste, que possui 9 estados, é a segunda região que possui o maior número de habitantes. O clima varia de acordo com a localização, sendo úmido nas partes oriental e ocidental e semiárido no centro. A região Centro-Oeste, que possui 3 estados, além do Distrito Federal, é a segunda região mais extensa do Brasil, porém a menos populosa. O clima predominante é o tropical. A principal atividade econômica da região é a agropecuária. A região Sudeste, que possui 4 estados, é a região brasileira mais evoluída, devido ao grande desenvolvimento econômico, industrial e agrícola, além de ser a mais populosa e povoada. O clima varia de acordo com a localização, sendo tropical, atlântico no litoral e tropical de altitude nos planaltos. A região Sul possui 3 estados. É a menor região brasileira, que apresenta grande influência europeia, especialmente italiana e germânica, que são os alemães. O clima predominante é o subtropical. Curiosidades. Cidade e município, qual é a diferença? Você já se perguntou qual é a diferença entre cidade e município? Já parou para pensar que se trata de conceitos muito diferentes? Cidade e município são expressões distintas para designar diferentes aspectos de um mesmo território. Por cidade, entende-se o espaço urbano de um município delimitado por um perímetro urbano. Para ser considerada cidade, é preciso ter um número mínimo de habitantes e uma infraestrutura que atenda minimamente às condições dessa população, mesmo que essa cidade seja dependente de outras que se localizem próximas a ela. Por município, entende-se o espaço territorial político dentro de um estado ou unidade federativa. É o espaço administrado por uma prefeitura. O município possui a sua zona rural e a zona urbanizada. O
mesmo município pode ter várias cidades, também chamadas de distritos, de forma que o nome do município será o mesmo da cidade principal ou do distrito sede. E é nesse distrito que se encontra a administração ou a prefeitura. Nós temos como exemplo a nossa cidade de Governador Valadares. Ela é um município, né, que é composta pelos distritos, né, que são Baguari, Chonim de Baixo, São Vitor, né? São alguns exemplos dos distritos de Governador Valadares. Vocês sabiam que a região norte do Brasil é o berço da floresta amazônica? A região norte do Brasil é a maior região em extensão territorial, com uma área de 3.853.676.948 km², equivalente a 42,27% do território nacional. Lá localiza-se a floresta amazônica, a maior floresta tropical do mundo. Isso equivale a 33% das reservas florestais do mundo inteiro e possui a mais variada flora do mundo. É muita riqueza que a gente tem no nosso Brasil, viu, gente? Dentro dela, podemos encontrar diversos tipos de solo. Ele ocupa 90% do território do norte. Outra ostentação natural da Amazônia é que ela forma a maior bacia hidrográfica do mundo, com 25 mil quilômetros de rios navegáveis. Ali está 20% da água doce de todo o planeta. Tanta riqueza assim atrai a cobiça das pessoas, que fazem a exploração ilegal da madeira. Quase 20% da floresta foi derrubada, outra parte dela sofre risco de desmatamento. Entre as maiores ameaças estão as queimadas, feitas para dar lugar a pastos ou áreas de cultivo de um único produto, especialmente a soja, ou simplesmente para invasões domiciliares. A extração de grandes quantidades de madeira e a construção de estradas também são outras ameaças à floresta. As áreas da floresta mais devastadas estão nos estados de Rondônia e Pará. Esse é um grande desafio para o governo brasileiro, uma vez que ele se comprometeu a acabar com o desmatamento até 2030. E é isso aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui. E para acessar a nossa plataforma SMED GV, basta apontar a câmera do seu celular na imagem que aparece no canto da tela.